Essa foi Vibrações de Jacob Bandolim, que tem melodias lindas, a gente gosta muito de tocar na flauta. E aí fizemos um bloco, agora que teve na Glória, agora é bastante conhecido das rodas, né? E anterior foi o Receita, o samba que o Davi anunciou. Agora na sequência a gente vai fazer um choro, que esse choro ele é da Érica Rego. Mas ele está em muitos lugares creditado ao marido dela. Infelizmente a gente sabe que isso acontece muito frequentemente no mundo, no mundo de maneira geral, né? O mundo é muito masculino, no mundo da música também. Então, Sorriso de Cristal, ele está creditado em vários lugares ao Luiz Americano, que é um companheiro da Érica Rego, mas é uma composição dela, registrada por ela, inclusive, assim como muitas outras. Um choro lindo, ela tem vários gêneros, vários ritmos também dentro do choro. E acho que é isso. Thank you.
Thank you.